Estamos ao vivo! Sejam todos muito bem-vindos! Hoje nós vamos falar sobre a mãe narcisista idosa e as doenças que vêm junto, associada. E eu tenho uma convidada muito especial, que é a Virgínia Kozer. Não sei falar seu nome, Virgínia, talvez eu fale errado. Eu queria que você falasse um pouquinho quem é você, o seu canal, qual o trabalho que você está desenvolvendo nessa área. Área, tá bom? Se apresenta aí. Tá bom, obrigada pelo convite. Primeiro, pelo convite. E meu nome é Virgínia Cose e eu faço há um ano, né? Eu divulgo narcisismo materno, sou vítima de narcisismo materno e divulgo no meu canal, que é Virgínia Cose. Falo sobre narcisismo materno e falo sobre saúde integrativa. Muitas vítimas de narcisismo têm alguns transtornos psicológicos, psiquiátricos, compulsão alimentar. Então, eu tento trazer dentro da nutrição, dos conhecimentos que eu tenho, né, desse tipo de saúde integrativa, para ajudar as vítimas, tanto na saúde quanto no conhecimento sobre o tema. Chegaram aqui o Alex Leandro Rodrigues, seja muito bem-vindo. Wagner Silva, Flávia Cavicione, indo numismático. Gente, esse nome não pode ser real, mas mesmo não sendo real, sejam muito bem-vindos, tá bom? Espero não ter nenhum hater aí com o perfil fake. Fernanda Cardoso da Cruz, Fred. Gleidson Silva, nós temos 24 pessoas e ali 27 pessoas. Sejam todos muito bem-vindos, tá bom? Vou repetir o tema para quem chegou agora. Mães narcisistas versus doenças. O que que acontece com a mãe quando ela fica idosinha? Será que fica tudo bem? Será que ela amadurece? Será que ela deixa de fazer ruindade? Ou continua aí mais firme do que nunca no propósito? Deixa eu ver. Veja quem quer. Seja bem-vindo, tá bom? Sim, pode pedir uma ajuda. Se inscreva no canal Terra Plana. Maxi Leandro Rodrigues, tá bom? Que as pessoas vão exibir o seu comentário. E sim, se você tem um canal, é uma boa oportunidade para você poder falar, tá bom? Que eu não tenho essas frescuras, não. Gosto muito de ajudar. Nem todo mundo tem uma mãe maravilhosinha, né? Nem todo mundo tem uma mãe que ama muito. E se você tem uma mãe que não te ama tanto assim, se você descobriu alguma coisa sinistra aí, de repente ela é narcisista. Virgínia, deixa eu te perguntar, o ventilador tá batendo direto assim no seu microfone, que eu tô sentindo assim um Ouvindo barulho alto. ruído, vou virar. Só um minutinho. Dá uma viradinha rapidinho. Nós temos agora 26 pessoas, sejam bem-vindos. Virgínia, eu vou te fazer uma pergunta. A sua mãe, com a idade, você acha que ela amadureceu ou que ela vai chamar cada vez mais atenção, vai ficar mais doente? O que que você acha que está acontecendo com você? E aí eu vou dizer o que está acontecendo comigo. Bom, eu acho que a tendência é piorar, né? Todo mundo fala que quando a gente vai chegando à terceira idade, a gente vira criança de novo. E eu acho que trazendo isso para o narcisismo materno, é exatamente isso mesmo. Elas tendem a ficar mais infantis do que de costume e tendem a se vitimizar muito mais. Eu acho que tudo piora, tudo acrescenta, né? Se elas reclamavam, elas vão reclamar em dobro. Se elas implicavam com as filhas e traziam, faziam com que elas se sentissem inferiores ou um tratamento pior de todos, né? Pior do pior do pior, eu acho que tende a ficar pior, elas conseguem deixar pior do que realmente já era. Eu acredito que tende a piorar e piorar muito mesmo. Não sei exatamente pelo quê, eu acho que é pela questão delas verem que a filha, né, as filhas e os filhos são jovens ainda, ou né, estão na meia-idade, têm aquele vigor e elas estão envelhecendo, né? Têm rugas aparecendo, sabem que não têm muitos anos de vida pela frente, querem tomar o que elas nunca vão conseguir tomar, que é a vida das filhas. Eu acho que elas se enfurecem mais.
Talvez seria uma explicação, mas eu acho que tudo tende a piorar. Eu acho que elas ficam experientes na maldade. O que que você acha? É, também. Fica Exatamente. experiente. Virgínia, vou te contar um pouquinho sobre a minha trajetória com minha mamãe. E se você se sentir à vontade, eu não vou te pressionar. É, você contar um pouquinho também, tá bom? Nessa parte de doenças. Deixa eu só fazer um comentário aqui rapidinho. Veja quem quer. Gostaria de fazer uma live contigo. Eu vou explicar quem quer fazer live comigo. Pega um videozinho mais novinho do canal que eu acabei de postar. Escreva embaixo. Priscila, eu gostaria de fazer uma live com você. No tema tal. Porque nem todo mundo vai falar de narcisismo, né? Então, você escreva o tema que você gostaria de fazer. Num vídeo recente que eu vou ver e vou contactar você, tá bom? Não pega um vídeo passado, nem escreva daqui uma semana, que é muito, muito difícil eu ver rápido. Eu vou ver daqui a um mês, dois, três, tá bom? Virgínia, quando a jovem, ela trabalhou 19 anos como funcionária pública. E ela saiu do Banco do Estado do Espírito Santo por causa de uma rinite de ar-condicionado. É o que ela diz. Próximo de aposentar, podendo deixar para os seus filhos, podendo ter uma bela de uma aposentadoria, podendo ter uma velhice confortável, chutou o pau da barraca e ela disse que foi por causa do ar-condicionado. Meu Deus. Não sei se eu acredito nisso. Depois disso, ela fez cirurgia nos dois pulsos por causa de tendinite, porque ela trabalhava com computadores. Então, ela fez cirurgia nos dois pulsos, mesmo o médico dizendo que não encontrava a raiz da dor dela. E aí, ela ficou muito tempo encostada pelo INSS, né? Ficou muito tempo parada. Depois disso, ela teve problema na escápula. Escápula é um osso das costas da emenda do braço. Escápula, tá vendo? E ela andava com tipóia amarrada nos braços. Isso foi muito tempo assim, Meu sabe? A igreja vinha aqui e chorava e orava e colocava as mãos sobre ela. E ela com aquela tipóia ficou encostada bastante tempo também. Nessa época, eu acho que ela já estava no ateliê de costura, porque ela trabalhava com tesoura na mão, talvez, não sei. Então, era tendinite também, agora já era aqui, já não era mais nos pulsos. Depois disso, ela começou a arrastar uma perna. E ela ficou encostada pelo INSS e ela chegava de muleta, mancando com uma perna. E quando chegava no INSS, o médico falava assim: "Senhora, você tem problema nessa perna ou nessa?" E ela: "Nessa." Ele: "Ah, então volta para casa porque a muleta da senhora tá do lado errado." Meu Deus. E foi uma luta de muleta e essa perna arrastando. Isso foi muitos anos. Desde que ela tinha 40 anos, vou repetir porque essa frase é importante. 40 anos. Eu sempre atravessei a rua com um braço. Rio de Janeiro, né? Loucura total. Braço dado com qualquer pessoa, pode ser criança, pode ser adulto, pode ser velhinho. Então ela se encurvava para frente, se colocava no papel de criança, de vítima, e se encurvava para frente e eu tinha que atravessá-la como se eu estivesse atravessando uma pessoa idosa. E na verdade é a inversão dos papéis, né? A filha se torna a mãe se torna filha. Eu abraçava. Porque é um costume meu de pegar no braço de qualquer um que estiver do meu lado para atravessar uma pista perigosa. Não sei se você é assim, mas eu sou. Então ela já se encurvava e fazia assim aquela idosinha de 100 anos com 40. Pode imaginar, né? E também ela tem de 8 a 10 pernas quebradas que nunca foi engessada. Por exemplo, ela caía do ônibus, ela caía no trabalho e sempre me ligando para mim e para meu esposo: "Priscila, eu tô no hospital tal, eu quebrei minha perna." Quando eu chegava lá, o médico falava que não tinha nada quebrado, que ele colocou um sorinho. E quantas vezes eu ajudei ela a fugir do hospital, porque ela estava lá de castigo, com a tal perna que nunca foi quebrada, e se eu descer com um advogado
no hospital mais próximo à minha casa, eu tenho como comprovar isso com advogado, essas de 8 a 10 pernas quebradas que ela teve, tá? E agora nós estamos com um problema de Alzheimer. Eu vou fazer uma live, se Deus quiser, com um neurologista, falando que muitas filhas de mães narcisistas reclamam que no fim da vida a mãe tem Alzheimer. E muitas, desculpa te interromper, mas muitas são diabéticas e por compulsão de doce, e o final do diabético é Alzheimer. Perfeito você ter falado isso, que eu tinha esquecido de me anotar sobre a alimentação. Nós vamos conversar sobre a alimentação dela já já. O Alzheimer, a literatura não chama de Alzheimer para as mães narcisistas, chama de, deixa eu ver se eu acho aqui, amnésia seletiva. É isso que está na literatura? Disso eu não lembro, e daquilo eu não lembro, mas tem coisa que ela lembra. Já tem desde quando nasce, né? Porque desde nova eu acho que ela já tem essa memória seletiva, que as coisas que elas aprontam, elas nunca lembram. É uma boa estratégia para você não ter que dar satisfação de nada quando as coisas vierem à tona. Bom, o que está na literatura não é Alzheimer. O que está na literatura é amnésia seletiva. Sim, mães narcisistas na fase da maturidade e idosas, elas começam com amnésia seletiva. Eu vou fazer uma live com o Sérgio, terapeuta, e ele vai convidar um neurologista, e eu sou uma convidada especial para participar, porque eu sou o caso da filha que tem uma mãe com Alzheimer, e ele vai falar do Alzheimer e do narcisismo e a ligação entre eles. Divulga. Virgínia, você... Quando você for fazer. Tá bom. Fala para mim se você teve esse sofrimento, o que eu contei aqui, essas 10 pernas quebradas, esse cirurgia em braço, em perna, em muleta, em INSS, isso se arrasta assim uns 20 anos. Nossa. Que eu estou passando por esses problemas e ligações, vem me buscar em tal lugar, vem me buscar, fala para o seu marido vir me buscar. Então são 20 anos passando por essas coisas, não é uma coisa que começou ontem. Eu queria te perguntar se isso acontece comigo, você é filha de mãe narcisista, você sabe. Acontece com você também? Como é que é? Ou não? Na verdade, desse nível aí, eu tô até assustada. Eu leio muitos casos assim parecidos, mas a minha mãe narcisista, para ela é a super, superwoman, né? Peito de ferro, ela não adoece. E a vida toda, sempre com fama de ser muito trabalhadora, muito batalhadora. Então, ela não adoecia. E ela, quando estava doente, mas ela, além de ser narcisista, ela tem um grau de psicopatia e ela não para, né? Aquela pessoa que fica o dia inteiro limpando casa e a mente dela não para nem um segundo. Então, mesmo doente, e ela já teve dengue, realmente foi dengue, ela não parava, não fez repouso. Então, é um pouco diferente, porque por ela ter esse nível de psicopatia, ela não para, a cabeça dela está ligada o tempo inteiro. Então, quando ela era mais nova, não tinha. Agora, quando começou a envelhecer, agora não, porque ela tem 74 anos, 75. Quando ela começou a envelhecer, aí começou a diabetes apertar, né? Porque não fecha a boca para doce. E aí ela começava a ter essas complicações da diabetes, e a gente nunca sabe quando era verdade e quando não era. E era uma tonteira aqui, uma tonteira lá, mas nada extravagante. Mas depois do contato zero, pronto. Todas as 1.500 doenças que existem, ela resolveu ter de uma vez só. E aí as tias ligavam, olha, sua mãe está morrendo, ela quer ver a sua filha, porque de hoje não passa. E aquele alvoroço todo, depois de um tempo, outra tia ligou, falando que ela estava doente de novo, que precisava ver a minha filha de novo, que não sei quem levou para o hospital, que estava hospitalizada. E, no final das contas, os médicos nunca encontraram doença nenhuma, a não ser o diabetes. E aí ela fala para todo mundo que o diabetes dela é emocional devido ao contato zero, devido ao fato de eu não ter mais contato com ela. Não é porque ela não fecha a boca. É porque ela
não, esse contato foi quebrado e isso traz um estresse emocional para ela. Virgínia, não sei se você sabe, eu sou enfermeira formada com duas pós-graduação, eu tenho docência do ensino superior e cardiologia intensiva. Então, assim, eu estudei muito, eu não comprei o meu diploma. O Alzheimer, o primo Alzheimer é vergonha. A pessoa tem muita vergonha. É tipo assim. Ela esquece o nome disso. Ela substitui o escrevedor. Ela não vai falar. Começa com K, né? Começa com K, termina com quê? Acho que começa com, termina com tá, né? Me ajuda aqui. Isso não, desculpa, eu não comprei o meu diploma. A pessoa para ter o Alzheimer, o primeiro sintoma é vergonha. Porque ela esqueceu o nome disso daqui e ela esconde. Ela não vai pagar um outdoor e botar no Jornal Nacional que ela esqueceu o nome disso daqui. Sabe? Eu não comprei meu diploma, estudei muito. E assim, o grau de Alzheimer NP começou, sim, máximo, da noite para o dia. Ela já não sabia mais nada, sabe? E é uma coisa que tem que começar lento, e com ela não, começou já na fase avançadíssima. Então, não vou dizer que ela não tenha Alzheimer, tá? Eu falei: olha, ô mãe, um dia, quando for verdade, ninguém vai acreditar em você. Ninguém saudável, né? Porque as pessoas que, os enablers, que são os facilitadores do abuso, eles estão ali para promover o negócio. Mas pessoa séria mesmo, ela não demora a assimilar essas coisas, né? Um Alzheimer exacerbado da noite para o dia, assim. E muito orgulho, tá? De ter o negócio. Isso aqui começa com K, né? Muito orgulho da doença. O Alzheimer é. Primeiro sintoma é vergonha, não é orgulho. Me fala uma coisa, a alimentação da sua NP, como é que contribui para a doença? Eu vou dizer a alimentação da minha, como é que contribuiu para ela chegar no estágio que ela está. É, como muitas, né, já vi vários relatos, elas não se alimentam bem, normalmente. Pelo que eu vi, 80, 90% sofreram traumas na infância e se vitimizam por conta desses traumas, né? O que também não tira a culpa delas, porque tem pessoas que sofreram traumas e são pessoas maravilhosas, escolheram, né, a parte boa, né? Serem pessoas de bem e não como elas. E aí essas pessoas que sofreram trauma, normalmente elas tendem a compensar isso de alguma forma, porque antigamente tinha aquela coisa: ah, vai no psicólogo, é gente doida, ah, isso é frescura, depressão é frescura. Então, essa geração cresceu sem ir em psicólogo. E aí, como que resolveram? No álcool, né? Muitas, né, no alcoolismo, ou normalmente o homem vai para o alcoolismo e a mulher vai para a compulsão alimentar, principalmente por doce. Aí temos uma geração de idosos diabéticos, isso aí é uma realidade. Por quê? Não foram tratados, não foram psicólogos, não fizeram terapia, não descobriram que tinham um transtorno, uma ansiedade que seria saciada com esse excesso de doces aí. Então, a alimentação dela, com 40, 50 anos, ela tirou a vesícula por conta de má alimentação, frituras e tal, e teve a diabetes. Daí então começou a diabetes também. Ela comprava caixas de doce, sentava e só levantava depois que comia a caixa inteira. E às vezes assim eu ficava: meu Deus, eu que na época era adolescente, eu comia, não conseguia comer uma barra de chocolate, né, de uma vez. Ela sentava e comia uma caixa de doce. Lógico, né? Chegou a conta e aí ela ficou com. Como é o nome que dá no olho? Normalmente os idosos têm, faz cirurgia, Catarata? catarata por conta de diabetes. Aí fez a cirurgia de um lado, ficou cega 3 meses, depois recuperou a visão e fez do outro. Tudo por conta da diabetes, mas ela não segue dieta de nutricionista. A compulsão fala bem mais alto, né? Mas
Se você pergunta, ela fala que está fazendo, está comendo, está fazendo tudo que a nutricionista diz. Aí você vai na casa dela e vai ver as coisas que tem. Biscoito creme crack, tudo que um diabético não pode, né? Uma fruteira daquela, que aqui na minha casa, em quatro pessoas a gente não conseguiria comer uma semana, para ela dá em 3 dias. Ela e o marido dela também é diabético, tem lá seus transtornos também, eles comem em menos de 3 dias. Ou seja, não fazem dieta. Virgínia, tem algumas pessoas que chegaram agora e ainda não sabem quem é você. Se apresenta mais uma vez e fala do seu canal para os que chegaram agora. Então, eu tenho um canal, meu nome é Virgínia Cose, onde eu abordo o narcisismo, onde eu explico o que é através de livros, através da minha vivência, eu como sobrevivente, né? Eu conto um pouco da minha história, que envolve, né, o meu pai também, não só a minha mãe. Meu pai era um psicopata, era porque é falecido. E conto como foi tudo, né? Como que foi a partir do contato zero, como que foi a minha vida desde criança, os traumas dos quais eu sobrevivi, e eu divulgo narcisismo também. E tenho também uma parte que eu falo sobre saúde integrativa. Muito bem. Eu vou falar da alimentação. Virgínia, se eu te dissesse que não tinha nem açúcar na minha casa, era só mel, açúcar especial, não tinha açúcar de coco, né, que isso é uma novidade, mas era açúcar mascavo, não tinha carne, era só carne de soja, e de repente, hoje, eu vejo a minha mãe praticamente devorar uma caixa de bombom assim na minha frente, todinha. E eles comem muito McDonald's, muita batata frita, pizza, hambúrguer. E porque o narcisista, não sei se você vai pensar, concordar comigo, ele não gosta de cozinhar. Ele não tem capricho para Verdade, cozinhar. não Ele tem. detesta o fogão. Eu costumo É brincar com verdade isso? melhor que bruxa, joga tudo de uma vez, mexe e ainda come cru, porque não tem paciência nem para cozinhar. Então, assim, o narcisista, ele não está incomodado se tem uma criança que precisa do café direitinho, se tem almoço na hora certinha, se vai ter o lanchinho da tarde ou a jantinha. Meu filho vai fazer, vai entrar no meu esquema. Então, eles não se preocupam com a alimentação. E é claro, vem as doenças associadas, perde vesícula, perde um monte de coisa, porque eles não se cuidam. Eu acho que é esse o caso, né, da tua NP também. Com certeza. E pelo que eu vejo nos relatos em grupos, é exatamente isso. Não tem esse cuidado, não gostam de cozinhar normalmente, realmente não gostam. Aquelas que eu percebo, aquelas que são narcisistas abertas, elas põem as filhas como escravas e põem as filhas para cozinhar para elas e não gostam. A minha, como é oculta, ela sempre teve esse cuidado de só cozinhar e cozinhar bem quando era para receber pessoas, para as pessoas elogiarem a comida dela, né? Fora isso, a comida não era boa. E sempre a questão da aparência. Ah, não, vou fingir que eu como adequadamente. Aí você tem uma visita, é verdura, aquele monte de coisa que, digamos, é saudável, mas no dia a dia elas não fazem isso. Muito bem, você disse que a sua NP não para, é muito assim, nervosa. E eu vou dar uma explicação para isso, porque a minha NP também não para. Ela não gosta de cozinhar, nem de limpar a casa, mas no beiral de portas e janelas, ela prega mais de 200 pregos. Já trocou de lugar janelas e portas mais de 1.000 vezes. Já construiu não sei quantas casinhas de cachorro. Já mudou não sei. A fiação que tem aqui em casa vai ser toda refeita. Nós estamos comprando fio de rolo para refazer toda a fiação, porque, ó, parecia uma teia de aranha e tem risco de fogo, de incêndio na minha casa. Então, assim, o psicólogo me disse, o terapeuta me disse, que é para abafar as vozes do subconsciente que acusa, né, o NP.
o narcisista. Então, para abafar essas vozes que ficam o tempo todo ali falando o que está de errado com ele, ele precisa agir. E ele está sempre assim, está sempre nervoso, está sempre fazendo coisas. E isso coisas é típico fazendo de psicopatas inútil. Também. Coisas inúteis, exatamente. No caso, a sua NP, o que, que ela assim, é mais agitada? A minha com obra, inútil, obra que vai cair, rachadura nas paredes, tudo que faz cai. Todos os fios que coloca pega fogo, tudo que faz tem que ser jogado abaixo e refazer. É com obra. O desespero dela, assim, a inquietude. A sua NP seria o quê? A inquietude dela? Limpeza. Limpeza, e não só na casa dela, ela vai na casa das pessoas, se ela vê, e ela vai muito na casa das pessoas, parentes, amigos, e aí ela começa a limpar, ela começa a conversar, aí quando ela não tá limpando, ela tá no telefone falando com alguém, ou ela tá limpando. Mas Bom, não tem então... muita higiene com ela, mas com a casa ela tem, porque as pessoas vão visitar e a casa tá sempre cheia de visitas, né? A casa está sempre limpa porque ela está sempre limpando. É estranho, né? Porque o narcisista, ele tá sempre cheio de visitas, ou então ele tá sempre fazendo festinha, e às vezes festa até pra gente estranha. É incrível isso. Mas não, em geral são pessoas conhecidas, mas tem gente estranha também. Se não tiver Estranho. conhecido, faz com estranhos, e sempre visitando as outras pessoas, é aquela interação Para uma ocupar, coisa né, assim. esse vazio e também para aquietar essas vozes, né? É uma forma de ocupar tempo e de ganhar fã, porque elas estão o tempo todo tentando ganhar fã. Uma coisa que aconteceu recentemente, o pastor me ligou, desculpe, ligou para o meu marido e falou assim: olha só, eu queria saber por que que a sua sogra foi expulsa de casa e chamaram a polícia para ela. Ela está batendo na casa dos irmãos aqui da igreja, dizendo que ela não tem onde ficar. O meu marido falou: o quê? Ela foi expulsa de casa? Não, ela saiu de casa porque ela quis, vendeu todas as coisas dela, entregou a casa para Priscila e foi morar com a outra filha dela. Fora que ela tem imóveis, tá? Fechados aí de aluguel, que ela não está interessada em morar. Tem três casas e ela tem a própria aposentadoria e ninguém botou ela para fora de casa, não. Aí ele falou assim: o senhor gosta de roupinha lavada? Ele gosta. O senhor gosta de comida feitinha? Gosta. Sem ter trabalho? Gosta. Gosta de um pouco de silêncio, sem ter criança gritando em volta de você? Gosta. Pois ela também gosta. Então, quando ela Quem bater não na sua gosta, né? porta, quando ela bater na sua porta, você fala para ela ir embora, porque ela tem casa, ela tem onde ficar, tá? Agora, Virginia, eu vou te contar uma coisa. Quando ela chega aqui e ela me contactou semana passada, querendo vir para minha casa, mesmo eu estando em contato zero. Quando ela chega aqui, ela pega todos os bêbados da rua, pessoas que não trabalham, e bota no meu quintal. E aí eles ficam olhando, ó, sumiu enxada, sumiu bicicleta, carrinho de mão, e aqui tem bomba de poço. Não sei se você sabe, como é uma região praiana, não tem água. Então você tem que armazenar água numa caixa bem grande, subterrânea, e botar uma bomba ali para puxar. E essas bombas somem, que é uma beleza. Então, assim, ela enche a minha casa de bêbados, de pessoas que ficam olhando para a fechadura da porta, vê que não tem cachorro, vê isso, vê aquilo. Entendeu o perigo que eu passo? Eu tenho um caso de uma pessoa próxima, virtualmente de mim, exatamente assim, pessoas bêbadas, pessoas assim, que estão sempre lá na casa, ela mora com essa mãe narcisista dela, e estão, sabe, parece que vai catando na rua gente que não presta e coloca dentro da casa dela. Já passou altos apertos com gente assim, até de agressão mesmo, pessoas alcoolizadas querendo agredir, partindo para cima dela mesmo. Elas atraem, né? Parece que é o tipo de gente que é o mesmo nível que elas. Só pode, é a única explicação. Ou são pessoas mais fáceis de manipular, é mais um fã, né, para elas. Só pode. A minha também, de pedófilos, todo tipo de gente que você imaginar, ela coloca debaixo do braço e faz amizade, não importa quem seja.
E às vezes até a pessoa não quer mais contato e maltrata ela, faz despeito, e ela continua correndo atrás das pessoas, como se nada tivesse acontecido, para não perder esse fã aí dela. Mais alguma coisa que eu esqueci aqui. A minha mãe tem a síndrome de Diógenes. A síndrome de Diógenes, ela pega lixo na rua e coloca dentro de casa. Chega ao ponto em que você ela só vai ter um caminho. É, isso. Chega ao ponto que você só vai ter, assim, um pedacinho de cama para dormir, uma cadeira só para sentar, as outras estão cheias de coisas. E são coisas inúteis. São móveis com cupim, e o cupim passa para sua casa. Então, assim, como ela não tem mais liberdade de agir dessa forma, quando ela vem me visitar, eu já sei que ela vai encher todos os varais da minha casa com roupa que ela vai achar no lixo, ela vai lavar e vai pendurar. Ela vai trazer móveis de cupim. Eu perdi muitos móveis com cupim, porque o cupim que traz da rua passa para os móveis da gente. Outra coisa é destruição de objetos pessoais. Essa estante aqui, eu ganhei de uma loja de roupinha de bebê. Tanto que tem os quadradinhos assim para colocar as roupinhas, tá vendo? Ela partiu a minha estante e fez casinha de cachorro. Nossa. Com a madeira da estante da minha casa. Então, assim, o meu contato zero, Virgínia, é para manter a minha sanidade mental. Exato. Porque o nível de abuso da minha NP, quando entra da minha porta para dentro, ela não faz isso em lugar nenhum. Tá me entendendo? As pessoas têm total controle sobre ela, mas aqui ela se sente à vontade para fazer o diabo a quatro. E uma das coisas que o pastor falou, o meu esposo falou para o pastor no telefone, sabe em qual casa bater. Ela nunca bateu na casa de um estranho, estou na rua, socorro, me ajuda. Não, ela sabe quem são nossos amigos em comum, ela sabe quem são os vizinhos, ela sabe quem são os membros da igreja, certinho na casa que tem que bater. E naqueles então que principalmente vão acreditar nelas, né? Não aquelas pessoas que já, a gente já tem uma confiança de que não vão cair. Elas já sabem quem são essas pessoas. Exatamente. Outra coisinha de banco. Três contos no banco, três senhas, é letrinha, é dígito, é data de nascimento, é letrinha. Não esquece nada. Não Ah, tá esquece nada. vendo? Mas Data depois de que ver a minha aniversário live. de infância, é ruim de esquecer, hein? Liga para todos. A minha liga um por um. Não esquece, até data de aniversário de cachorro, da prima, do primo, do primo, ela vai lembrar. Ah, não, mas eu tenho uma memória fraca. Como que você tem memória fraca se você todo dia está ligando para alguém e não anota, não? É tudo na cabeça. As datas de aniversário de cada um para poder estar ligando. Impressionante que se ver esse vídeo, vai corrigir nisso daí, vai começar a esquecer. Porque tudo que assiste no vídeo, eles aperfeiçoam para poder não ter mais o que falar sobre isso. Entendeu? Será? Ah, Sim, comigo acontece. será Sim. que eles Se eu conseguem? falar que. Por um tempo, né? Sim. Talvez consigam. Se eu falar que não esquece a senha do banco, vai passar a esquecer, vai ter que ter uma pessoa do lado para poder tirar o dinheiro. Então, assim, tudo aquilo que eles corrigem para não continuar. E a última coisa que eu queria falar é pretendentes. Não esquece quem casou, quem está solteiro, quem vai casar, vai lá, faz visita, pergunta por que que não casou, se a outra vai voltar, se ele ainda está disponível. Não esquece homem. Nem Memória o seletiva. telefone. Nem telefone. Seletiva. Sim, o nível de Alzheimer está avançadíssimo, mas para os pretendentes está tinindo, o cérebro está funcionando. Inclusive, visitou uns três aqui, eles vieram me falar isso. Olha, sua mãe veio aqui e perguntou se eu já casei, se eu não casei, por que que a outra não voltou de Fortaleza e tal, se eu ainda estou disponível. Fala para ela me deixar em Desse paz. modelo. Vou terminar falando que
Chegou um coroa muito cheirosinho no meu portão. Tempo isso, gente. Essas coisas são recentes. Um coroa muito cheirosinho no meu portão. É claro que é um bêbado, a gente já conhece ele. E batendo ali, eu liguei, amor, meu marido é taxista, então às vezes ele tá por perto. Tá por perto, ele tô. Vem aqui urgente, porque tem um homem batendo aqui no portão querendo entrar. Eu não sabia quem era, meu marido parou, falou, o que, que o senhor quer aqui? Ele, ah, eu marquei um encontro com a NP. Ele falou, o coro cheiroso, menino, o perfume tava indo dentro da renite do meu marido. Ele falou assim, ó, ela não mora mais aqui, se você quiser encontrar com ela, você encontra com ela em outro lugar. Não, mas ela me ligou, disse que tá aí. Aqui o senhor não vai entrar. Então, assim, eu corro um risco muito grande, Virgínia, de estranhos, de pessoas bêbadas, pode ser até marginais, você está me entendendo? E com tanta vizinhança boa, não se interesse gente de bem, de verdade, não faz amizade, entendeu? Com tanta gente boa, de verdade, anda com esse povo tralha. É. Acho que elas se identificam, né? A única explicação, ou porque são pessoas fáceis de se manipular. Para terminar, nossa, falamos poucos minutos ainda. Pensei que já tínhamos falado tanto, eu estou falando, a Virgínia não fala muita coisa. A Virgínia tomou a decisão de parar de se expor muito, né? Eu acho lindo, maravilhoso, parabéns, Virgínia. Não vai acontecer comigo, mas aconteceu com ela esse despertar de não se expor, e eu respeito isso, tá bom, Virgínia? É, com relação a cuidar da sua mãe, você se sente em saúde mental, em capacidade mental, em capacidade financeira, em tudo para poder enfrentar isso? Ou você acha que agora você vai se colocar em primeiro lugar e cuidar de você, que agora isso é o mais importante? O que, que você me diz? Não, de jeito nenhum. Até a última vez que ela teve essa crise, e uma tia ligou falando, olha, seu tio está revoltado, porque precisa de alguém para cuidar, ninguém pode, cada um tem sua vida, você é filha, mãe é mãe. E aí eu disse, mãe é mãe e filha é filha. E eu vou cuidar de mim, eu não tenho sanidade mental nenhuma para cuidar. Ela tem o salário dela, tem o marido, ela tem tantos amigos, né? Nossa, ela tem uma legião de fãs, tantos parentes, que ela vive na casa desses parentes, com certeza ela vai achar alguém. É, se eu estiver perto, eu adoeço. Eu adoeço. Eu tenho vários problemas de saúde que agora estão melhores depois que eu saí da casa dela, e melhor ainda depois de ter saído desse convívio com ela. Eu não vou correr o risco de ficar na cama de novo, igual eu fiquei, adoecida, para poder cuidar dela. Eu escolhi a mim mesma e não tenho um pingo de remorso. E avisei, não me procurem porque eu não vou ajudar. Se quiserem entrar com processo, porque existe uma lei, né, dos idosos que os filhos têm essa obrigação, eu já conversei com a minha advogada e ela já me explicou que eu tenho como comprovar diante da lei que eu tenho meus problemas de saúde, físicos e psicológicos. E por conta desses problemas, eu não tenho uma capacidade, a sanidade mental de cuidar. Então, se quiserem me processar, podem me processar, mas que eu vou estar diante da lei me resguardando de que eu realmente não posso, não tenho como. Minha saúde está em primeiro lugar, eu tenho filhas para cuidar, eu não vou correr o risco de me adoecer para cuidar dela, até porque o problema dela é falta de cuidar da boca, né, de fechar a boca. Se ela fechar a boca dela, a saúde dela vai voltar ao normal. É engraçado, porque quando a minha mãe morava aqui, ela tinha uma saúde de ferro, cara. Minha mãe de ferro. E agora ela tá essa saúde deplorável. Ô, Vitor, pode levar pra sua casa. Se você quiser, você cuida pra mim. Pode, eu pago até a passagem pra ela ir morar com você. Vitor, ô louco, mas tu vai abandonar sua mãe assim? Ô, Vitor, eu quero te dizer que uma mãe narcisista abandona os filhos desde o nascimento.
Você entende? Para você ter alguém que cuide de você, você tem que cuidar dessa criança desde que ela está mamando, para que ela se conscientize de que você tem que cuidar dela lá na frente. Até a Bíblia diz que filho deve honrar pai e mãe, sim, é um mandamento, mas a Bíblia também diz que esse mandamento é condicional. Pais, não irriteis aos vossos filhos. Um pai que passa a vida irritando aos seus filhos, ligando, é 10 perna quebrada, nunca engessada, entendeu? Com 40 anos já se encurva para frente, parecendo uma vovozinha de 90 anos, se fazendo de bebê e você de mãe, inversão de papéis. Você não tem mãe quando você precisa. Você não tem apoio de forma nenhuma. Então, você não se sente em saúde para cuidar dessa mãe. Se você cuidar dessa mãe, você vai morrer. Entendeu? Eu estou falando para bodes expiatórios. Para filhos dourados é outra história, é outro tratamento, é outra conversa. Tá bom? Verdade. Priscila, saia daí. Eu não vou sair daqui. Primeiro, porque eu peguei um carro da minha mãe que já está no ferro velho, ó, há muito tempo e troquei numa casinha. Foi um negócio da China, um negócio de Deus, para colocar ela e dois filhos, que a família, quando ela enfrentou um divórcio, a família deu as costas para ela. Aí é o que ela diz. A família diz que não deu as costas, mas o relato dela para mim é que a família não apoiou quando ela mais precisou. Então eu trouxe a minha mãe aqui, troquei o carrinho dela numa casa para a gente ter onde cair morto. E eles foram crescendo, casando, cada um cuidando da sua vida, todos foram embora e eu fiquei com a casa. Por que que eu não saio desta casa? Porque a família não precisa, tá? Tem mais casas, essa não é a única. E eu, Deus, o meu pai, sabendo que eu não ia herdar nada, porque a minha família estava pretendendo isso lá na frente, ele preparou todas as coisas para mim. Eu não vou jogar no lixo o presente que meu pai preparou para mim, sem eu nem me ligar, sem eu nem saber. Eu fiz todas essas coisas para minha NP e para os filhos dela. Acabou ficando para mim, porque eu tenho alguém, ó, lá em cima cuidando de mim. Eu não vou jogar fora o presente que ele me deu, tá bom? Exatamente. Deixa eu ver se esse. Oi? Super apoio. Super apoio. Eu. Espera aí que eu vou fechar uma coisa que apareceu aqui. Eu, no caso, eu sentia muita culpa, sabe? Que eu tinha que entregar tudo, que eu tinha que ir embora, e os enablers ali falando na minha cabeça que eu estava atrapalhando a vida da minha família e tal e tal. Enabler é facilitadores do abuso. Barra parentes. Os parentes que mais visita a gente é aqueles que querem o malzinho da gente. Vinha, falava que eu tinha que ir embora, que eu tinha que deixar minha família em paz, sendo que eu trouxe eles para cá porque eles não tiveram o apoio dos parentes. Agora que eles estão aqui comigo e eu ajudando, os parentes diziam que eu estava atrapalhando a vida deles. Então, assim, a princípio, por causa dessa lavagem cerebral, eu tinha muita culpa. Sabe, eu tinha que vender, eu tinha que devolver o dinheiro e tal. Mas um dinheiro que era desse tamanho, hoje já tá desse. E graças a um negócio que eu fiz. Se eu não tivesse feito, o carro já estaria lá no ferro velho e a família teria perdido dinheiro se eu não tivesse feito esse negócio da China que Papai do Céu fez por mim. Não foi eu não fiz nada. Eu estava assessorada, sempre assessorada aqui com o meu pai do céu, que sempre pensou no meu bem. Então, eu vou lutar pelo que é meu. Eu sou tão filha quanto qualquer outro. Independente de ser Diante dourada, da lei também, que é dourada, diga-se de eu não sou. passagem, da lei humana também. Virgínia, é tão engraçado que. Eu nunca pensei que eu estaria fazendo algo por mim mesmo. Nunca pensei. E de repente caiu minha ficha, Priscila. Isso tudo aconteceu por você, por sua causa. E eu fiquei assim, cara, eu não estou desamparada, sou órfã, mas eu tenho outro que zela e cuida de mim e cuida muito bem. Virgínia, nós falamos já 36 minutos, você está me deixando falar sozinha, já estou ficando sem graça.
Ah, pode perguntar mais alguma coisa, ou abordar mais sobre a questão das doenças, mas eu acho que já ficou bem claro que elas se vitimizam mais na terceira idade e a tendência é só piorar, tanto na doença, por consequência das coisas erradas, da falta de zelo por elas mesmas, e muita invenção, né? Muita história aí para boi dormir, para se vitimizar, para falar mal das filhas, para. Fazer com que tudo gire em torno delas, porque elas gostam dessa coisa de chamar atenção. Então, se está tudo bem, não tem por que chamar atenção. Não tem coisa boa, porque a vida delas nunca tem nada de bom para contar, né? Então, as doenças também é uma forma delas chamarem a atenção da família toda e fazerem os macacos voadores, né, ligarem para ter algum tipo de suprimento, né? Principalmente depois do contato zero, ter esse suprimento. Mesmo que você diga, não vou cuidar, é um suprimento que ela vai dizer, ó, coitadinha de mim, não tem ninguém para me cuidar. Pelo sim e pelo não é suprimento. Porque É. se você fala, vou cuidar, aí vem pra cá, traz bêbado pra dentro da sua casa, fica com o homem cheirosinho lá na porta, encontra as escuras e aquele negócio e corta seus móveis e põe cupim aqui dentro. Aí faz da sua vida um inferno e vai pra casa das pessoas, fala que foi expulso de casa, que chamou a polícia pra ela e pastor liga. A sua vida vira TV, como é que é? Casos de família. Sua vida é um mar de tranquilidade. Quando a ANP tá do lado, você vai pra televisão, filha, e é tapa na cara, é aquele negócio. Aí, então, se você cuida, você é psego. Perde a sua saúde mental também. Se você não cuida, também é suprimento. Vejam a filha ingrata que eu tenho. Não tem saída, gente. É um beco sem saída. Não tem Aqui a saída. Lude Marilek. E Priscila, entrei há pouco, mas te digo, não é nada fácil. Minha mãe hoje está em uma casa de apoio ao idoso. Cuidei dela por 5 anos, mas não consegui mais, estava ficando doente. Só Deus sabe. Só Deus sabe, só as vítimas sabem. Quem não tem uma mãe narcisista ou um familiar tóxico, não tem que opinar e falar nada. Pegue então e leve para sua casa e cuide como se fosse sua mãe e seu pai para você sentir na pele como é. E uma dica que eu digo para aqueles que não optam pelo contato zero é que façam uma poupança, porque um dia vocês não vão aguentar e vão ter que colocar numa casa de repouso e dificilmente você vai conseguir isso gratuitamente. Faça uma poupança, mesmo que seja R$ 10 por mês. Um dia o caldo vai entornar e você vai precisar realmente de internar. Principalmente se essa mãe narcisista não tiver aposentadoria. Porque se tiver, pelo menos pela aposentadoria, você consegue pagar uma casa de repouso. Mas caso contrário, e a lei também diz isso, né, que você tem essa obrigação. Então tenha um dinheiro reservado para isso. Se essa mãe narcisista ou esse pai narcisista não tiver a sua aposentadoria, que você vai precisar. Uma hora a gente morre. O corpo da gente tem limite. Uma hora pode acontecer algo muito sério da gente, sei lá, entrar num surto psicótico, adoecer a ponto de perder a saúde e acabar tendo uma doença séria como um câncer. E a saúde definhando, depressão profunda e ficar numa cama. Então não espere o caldo entornar. Se você não opta pelo contato zero, então começa a juntar esse dinheiro, porque lá na frente vai fazer falta. Eu já vi muitos relatos de pessoas que não aguentam mais, que estão adoecendo e não têm dinheiro para internar, e a mãe narcisista não tem aposentadoria. Geralmente, os dourados são homens, ou é impressão minha? Não. Geralmente, os dourados são homens, não. Os dourados da minha família não é o homem, é a mulher. Então, Tem uma eu queria dourada na dizer sua família? só uma dourada. Quantos Na irmãos? verdade, não. Na verdade, tinham dois dourados, tá? Um era homem, sim. Mas por causa da opção sexual, ele deixou de ser dourado. Entendeu? Dourada A até quando era opção confuso sexual. para ela, né?
Enquanto louvava lá na igreja, lindamente, ele era adorado. Quando ele assumiu a opção sexual e começou a usar drogas lícitas, aí deixou de ser adorado. Ela continuou só com a adorada, que já era adorada desde sempre. Mas existe casos onde o filho homem é o bode expiatório e a filha mulher é adorada. Muito raro, porque... Eu percebo mais o dourado como um homem. Normalmente, quando o homem é bode, é porque tem mais irmãos do sexo masculino ou esse homem, ele é homossexual. Aí, sim, ele vira bode. Mas, pelo que eu percebo, quando tem essa dinâmica entre mulheres e homens, né, filhos, né? Normalmente, pelo que eu percebo, os homens são dourados. Até agora, o que eu pude perceber, né? Não sei. De repente é só uma impressão errônea, mas eu tenho essa impressão também. Não, não. Tá certo, tá certíssimo. Normalmente, a NP, o que é NP? Perguntaram aqui. É narcisista perversa. Opa, ela odeia mulher. É. Então, quando a mãe é a narcisista, ela odeia a filha mulher. Quando o pai é narcisista, ele odeia o filho homem e coloca a filha mulher como adorada. Também tem esse caso na família. Ah, Tá? sim. Faz Então, sentido. faz sentido, né? Para a mãe narcisista, a filha mulher não vale nada. Para o pai narcisista, a filha mulher é adorada, princesa, rainha, que tem menino só e ela é a única menina, então ele vai projetar toda a frustração da família em um homem, porque homem não bica com homem, mulher não bica com mulher. Mas há exceções, tá? Isso aí não é regra fixa, não. Há Não, poucas exceções, eu mas acho que nesse tema não tem nada fixo, porque é tanta loucura, tanta insanidade, que não dá nem para dizer que tem algo fixo, porque é tudo tão fora dos padrões de seria uma família normal, que a gente não consegue nem padronizar. Acho que a única coisa que a gente consegue deixar bem padronizada é que todas elas são tóxicas, né? Cometem crueldades. Algumas mais físicas, algumas mais psicológicas. Eu acho que é o único padrão que a gente consegue colocar, e realmente é isso. eu queria dar um conselho para você que está me ouvindo. Você que foi o Dourado, eu não vou dar conselho para Dourado, eu acho que eu não sou a pessoa mais preparada. Mas se você foi bode e tua mãe fez abuso psicológico com você, abusos físicos na infância com você, e até hoje fica essa confusão em sua vida ao lado dela, parece aquele programa de TV, Casos de Família. Pois é, cuide de você. Se coloque em primeiro lugar. Faça terapia. Vai atrás da sua saúde. Gente, eu fiquei tão doente. Tão doente. Eu gastei R$ 4.000 com exames. R$ 4.000. Eu fiz o vídeo, a minha doença incubada. Tem no meu canal, a minha doença incubada. Eu fui diagnosticada com doenças que eu não tenho, que eu nunca tive. Nenhum médico descobriu que eu tinha, não tinha nada. E aquelas dores, aquelas picadas de escorpião no corpo todo. Gente, foi muito duro na minha vida passar por isso. Sabe? Isso é estresse pós-traumático. Depois de muitos anos ali de abuso, quando você alcança a libertação ou não, é o momento do corpo descarregar tudo aquilo que ele viveu. Então, assim, eu até hoje me trato. Eu até hoje tô cuidando de mim. Então, quando alguém fala, Priscila, você não vai cuidar da sua mãe, não? Eu falo assim, eu tô cuidando de mim. Como é que eu vou cuidar dos outros se eu não tiver bem comigo mesmo? Como é que eu vou cuidar de outro se eu não tiver saúde física, emocional, espiritual? Então, o conselho que eu te dou, se coloque em primeiro lugar, tá bom? Porque isso eles fazem com excelência. Mas você precisa aprender, vai precisar se tratar, vai precisar de terapia para aprender a se colocar em primeiro lugar. Não é fácil. Virgínia, você sente que você tem essa vontade de se colocar em primeiro lugar hoje?
Sim, com certeza. É uma necessidade, não é nem se colocar, eu não diria nem em primeiro, mas entre eu, a minha saúde ou a dela, eu sempre vou escolher a minha, porque existem pessoas que dependem de mim, né? Talvez se eu fosse sozinha, e nem se eu fosse sozinha na vida, eu ainda assim iria optar por mim mesmo, porque eu tenho direito de viver. Por mais que elas tentem sabotar, por mais que elas façam tudo para a gente desistir, entregar os pontos, eu tenho o direito de ter uma vida normal, assim, eu digo, costumo brincar, normal, nenhuma vítima de qualquer tipo de trauma vai ser, é uma coisa que você vai melhorar, vai tratar, mas normal a gente nunca vai ser. Mas ter uma vida parecida com de pessoas normais, e para isso, sem o contato zero, eu acho bem difícil, e se a quem ainda, né, tem, e vai sair, ótimo, tem planos, vai sair, ótimo. Mas quem acha que vai conseguir cuidar dessa mãe na terceira idade e vai, não, vou me fechar num casulo e vai dar tudo certo. Não vai, não quero te desanimar, mas não vai dar certo. Vai te adoecer, não tem como você se curar num ambiente que te adoece. É a mesma coisa que jogar veneno e remédio ao mesmo tempo. Então você nunca vai melhorar. Eu não vejo outra alternativa senão escolher a mim mesma. Para eu ter direito à vida, se ela é desgostosa da vida e optou em ser uma pessoa perversa, cruel, ela vai prestar contas a Deus. Ela fez a opção dela. Eu tenho direito de ter a minha opção, que é de viver e viver longe dos abusos dela, longe das coisas tóxicas dela. Eu tenho esse direito. E para eu ter esse direito, não tem outra alternativa senão escolher a mim e não a ela. As duas coisas não tem como, não é possível. E quem tem esperança de que vai mudar, não adianta que não muda. Elas não vão mudar envelhecendo. As pessoas talvez pensam, ah, talvez porque ela ainda está nos seus 40, 50, mas quando os cabelos estiverem envelhecendo, as coisas vão mudar, porque ela vai ter mais noção do que ela fez, vai se arrepender, porque vai estar de idade, vai precisar de mim para cuidar dela. Não adianta que elas não tem essa consciência de que elas estão erradas. Então, não vai ser a idade que vai fazer com que elas se convençam de que elas estão erradas e elas precisam pedir perdão e se arrepender e vão mudar, porque elas não vão mudar. Renan França escreveu assim: se afastar não foi isso que Deus mandou, por isso eu dei uma sossega-leão nele, dei uma cortadinha nele. Renan, você conhece a palavra de Deus? Se você não conhece, eu vou te dizer. Nos últimos dias haverá tempos difíceis, pois as pessoas seriam gananciosas, avarentas, orgulhosas, jactanciosas, arrogantes, amantes dos prazeres, inimigas do bem, destes. Afasta-te. Eu não estou inventando isso, isso está escrito na sua Bíblia. Descreveu o narcisista por A mais B. Então, está na Bíblia sim, Papai do Céu mandou sim, se afastar sim. Por quê, gente? Porque cuidar de uma pessoa tóxica é adoecer junto. Eu vou repetir, porque isso é uma frase inspirada, né? Cuidar de uma pessoa tóxica é adoecer. Você tem a opção de adoecer cuidando dessa pessoa ou ficar bem não cuidando dessa pessoa. Sabe por que que o inferno está chegando? Porque Ou Papai do Céu sim, está até porque ela adoecendo, não vai cara. chorar, pode ser até que chore quando ela descer no caixão, porque um dia ela já gostou, já amou essa mãe, o que não significa que ela tenha que aceitar ser maltratada e judiada. Se fosse uma outra pessoa, uma tia que fizesse isso, ou sei lá, um primo, ou alguém que mora com você, uma irmã, você iria se sujeitar porque é sua irmã e é sua tia? Não. Por que com a mãe teria que ser diferente? Por que que ela precisa aceitar isso? Você aceitaria? Porque é muito fácil dar pitaco quando não é com a pessoa, né? É super fácil entrar aqui e ficar dizendo, ah, você vai chorar. Lógico, pode ser até que chore, normal, né? Um dia, a gente querendo ou não, eu costumo dizer isso, são nossas mães. Assim Deus quis, assim Deus permitiu que fosse. Talvez chore. Agora, isso não significa que até ela morrer, eu vou ficar doente, correndo risco até de morrer, simplesmente porque ela é minha mãe. Eu não vou. Eu honro a minha mãe e meu pai, que, por sinal,
é falecido, alcoólatra, pedófilo, psicopata, como que eu vou honrar uma mãe que também é assim? Eu honro sendo uma pessoa do bem, uma pessoa verdadeiramente de Deus, uma pessoa verdadeiramente que conhece Jesus Cristo, porque eles não conhecem. Então eu honro sendo ser, o quê? Uma pessoa exemplo, exemplo para Deus, exemplo para as pessoas que acreditam na minha história, as pessoas que sabem que isso é real, as pessoas que acham que eu estou desonrando, que isso está errado, eu quero que essas pessoas se danem, eu quero que essas pessoas se encontrem com o Cristo verdadeiro, porque não conhecem, que se conhecessem o Cristo verdadeiro, não estariam julgando. Porque uma pessoa que conhece Deus de verdade não fica julgando, ouve uma história de uma pessoa e depois não quer ouvir a outra, que no caso é a filha. Então essa pessoa que julga, essa pessoa não conhece Deus, então eu não estou nem aí para ela. Nem aí, eu tenho que prestar contas primeiro para Deus, para as pessoas que gostam de mim, que me entendem, que sabem que minha história é real. Agora essas outras aí, tô fora. Vão prestar contas a Deus igualmente por ter me julgado. Cid Mateus, mulher, você vai chorar quando ela descer num caixão. Cid, para morrer basta estar vivo. Pode ser que eu desça antes da minha mãe. Eles fazem aquele escarcéu que parece que adoeceu, outra coisa do mundo, de outro mundo. Todo mundo adoece, todo mundo envelhece, todo mundo desce no caixão, mais dia, menos dia. Eu posso ir primeiro, você pode ir primeiro. Então, a Estela está dizendo que faleceu, a mãe dela, a Narcisa, faleceu com 85 anos e nunca pediu perdão, eles não pedem perdão. Não, nunca pedem perdão. Nunca. Vai esquecer de tudo que fez com você? Eu não lembro. Eu não lembro disso. Nunca vão pedir perdão e vão sempre ficar naquela dança da cadeira. Eu sento na cadeira da vítima, sento na cadeira do abusador. Sento na cadeira da vítima, sento na cadeira do abusador. E para quem está olhando de fora, se confunde quem é a vítima, quem é o abusador. Ninguém sabe quem é quem. É sempre essa dança. Ô, Úrsula, a gente tem que parar de dançar. Eu também sou filha única, materna também sou filha única. E ela também colocou todos contra mim, vizinho, parente, eu não tô nem aí, ninguém sabe o que eu passei. Eu e Deus, nem meu marido e minhas filhas sabem de fato o que eu passei. Eles escutam e acreditam e viram algumas coisas, mas o que eu passei tem coisas que só Deus sabe. Esses vizinhos, ninguém sabe o que você passou. Essas pessoas não sabem, nem parente. Então, se eles não acreditarem em você, nela e não em você, ou sequer te ouviram, dá tchau para todo mundo e segue sua vida. Tenha coragem para lutar por você. Mesmo você sendo filha única. Tenha coragem, lute por você, escolha você em primeiro lugar. E, ó, deixa esse povo para lá. Deixa esse povo para lá. Porque se a gente ficar preso ao que vão pensar da gente, a gente vai adoecer, vai se sentir culpado, vai adoecer e realmente adoecer de verdade mesmo, porque a culpa gera muitas doenças. Quem não concorda é porque teve uma mãe que ama, é porque teve uma mãe que apoia, é porque teve uma mãe que defende, é que teve uma mãe que abraça. Não é uma pessoa que ficou rolando de cólica, sem absorvente, com os dedos assim, dobrando dentro do tênis, porque não tinha o básico para sobreviver, sendo que tinha abundância de financeira. Dá para entender? Então, se você teve sua família perfeita, esse vídeo não é para você. É para vítimas de mães narcisistas. E são vítimas, sim, não deixam de ser vítimas, porque um relacionamento amoroso você escolhe. A sua mãe você não escolhe. Você está ali por alguma coisa do destino aí, talvez para ela ser julgada. O perdão é independente de querer estar perto da pessoa. Todo mundo que você já perdoou na sua vida, você teve convívio depois? Algumas pessoas não dá, são pessoas, por exemplo, um ladrão, ele vai te assaltar, botar uma arma na sua cabeça. Vai estuprar a sua esposa. Você vai pedir perdão, você vai perdoar. Você vai continuar convivendo com esse assaltante estuprador? Não vai. As pessoas não entendem que mãe não é um ser divino, que Deus colocou uma poção mágica. Ó, mãe, você agora é um ser superior a todos. Não é, é humana, é como um bandido que iria estuprar e matar sua esposa. Você iria perdoar, iria conviver com ele?
Não ia. Assim somos nós. A diferença é que você está aí do outro lado, com sua bundinha sentada aí, ó, e nunca passou pelo que a gente passou. Aí é fácil dizer: perdoa, vai te ajudar, conviva, mora junto. É muito fácil ficar daí onde você está falando isso. Quem disse que a gente não perdoou? Primeiro que você já está julgando. Quem disse que a gente não perdoou? A gente pode ter perdoado, o que não significa que a gente tem que conviver. A gente não é obrigado a conviver com uma pessoa que nos faz mal. Assim como você não conviveria com alguém que estuprasse a sua esposa, por exemplo. Perdoar não é ter amnésia seletiva. Esse é um sintoma do narcisista. Virgínia, muito obrigada por você estar aqui. Eu vou engatar uma outra live, já estou ficando aqui enrolada com o meu tempo, que é a codependência também dos narcisistas. Flávia Evangelista, obrigada por você estar aí. Um beijão. E quando terminar essa live, gente, já engata na próxima, tá bom? Com Gabi, aquela que tem um canal Saúde Consciente, tá bom? Esqueci, a Coxa. Não sei falar isso, não. A profissão dela, que ela trabalha ajudando filhas de mães narcisistas. Gente, para você que teve sua mãe perfeita, seu papai perfeito, sua família linda perfeita, esse vídeo não é para você, são para sofredoras, tá bom? Que estão com a vida destruídas, que não conseguem um relacionamento mais, que não conseguem mais estabilidade financeira, que não conseguem mais nada na vida, porque está debaixo do jugo de uma mãe que deveria amar, deveria apoiar, sabe, deveria colocar o filho para frente, mas coloca ele para baixo. São para essas pessoas o vídeo, se coloque em primeiro lugar. Virgínia, muito obrigada por você estar aqui. É um prazer enorme ter você aqui. E eu espero algum dia, se eu puder contar com você, você está disponível de novo. Ou você me chamar também para o seu canal, que eu Com gosto certeza. Vou te de chamar ajudar sim. e de especiais. Gente, ela tem um canal sobre narcisismo. Ela está se limpando, parando de falar um pouco sobre isso. Mas, de qualquer forma, é um canal muito legal que eu acompanho, tá bom? Virgínia, muito obrigada por você estar Obrigada a aqui, tá? você. Um beijo e Seu até canal. o próximo vídeo que a gente fizer juntas. Vou acompanhar essa live de agora com um tema muito bom. Tá bom, beijão, gente. Beijo. Vamos engatar a próxima live então, tá bom? O canal da Virgínia, não esqueça, eu vou deixar aqui embaixo, mas não agora, que eu vou estar ocupada mais para frente. Ainda hoje, se Deus quiser, vou colocar aqui embaixo para quem se interessar. Um Tá. beijão, ó, Beijo. e até o Tchau, próximo vídeo. fica com Deus. Tchau.